lindo, tá encantador, tá muito lindo. Esse ano foi um ano que eles capricharam demais, porque tá muito lindo. Tá muito, sabe, aquela coisa assim que chama muito a sua atenção. Aí eu vim de Cravolândia, que é o meu interior, e minha tia acabou me trazendo pra mostrar como tá lindo. Se você não tira os olhos dos pisca-piscas, da pomba linda que tá ali. Aí eu senti uma alegria imensa, como se eu estivesse em outro universo, sabe? Como se esse lugar aqui fosse único.